Serviço Solidariedade Social no Inclusão Município Cova Lima apoia a família que dito like. Falo que não há aqui a camotoxia no Lubecencia e a Sucumatai posto Maucatar. Terça-feira, né? Serviço Solidariedade Social no Inclusão apoia a família que dito like. Camotoxia no Lubecencia e a Sucumatai posto administrativo Maucatar. Administrador Município Cova Lima, Francisco de Andrade, Hateten, governo de papel, ato apoio ao que dito like, xira, não considera a juros nem importante. Da autoridade local, se esforço toma, oisa, povo Cova Lima e Dané, labele matetan lá. Mas matetan moras, nevat normalia. Mas bem a Cova Lima, mate labele tan lá. Da maneira que a Anessa não interessa em serviço com a Tete, da taxismo magné, ba cuidado ba, atune bele hotumos, hotu de tempo. E a Fatia Anessa, diretor do Serviço Solidariedade Social no Inclusão, Cova Lima, agapito assist. Até tem ajuda solidariedade, né? Rodi Hakman necessita de feri no 14 anos, mas que implementação cerca sanitária armatona, mas o estado de emergência se continua a acontecer. E aí tem cerca sanitária, com certeza. E foi impacto para a Itania. E na Ama Sira de Liba, Sira na Pema, categoria vulnerável. Também, né? Governo lá, no Governo local em esforço, serviço a mútuo, instituição Sira e município, contacto com o nível nacional, para serviço a mútuo com o atendimento para e tenha mais vulnerável. Beneficiário Ercília Carlos Contente, com a distribuição a juros, né? Também, beleza, resolve o problema aí, né? Bem, Sira enfrenta durante ele. Entretanto, o Flancoto, a juros, a reação, distribuiu na base de família. Hamutuk asutu lu resin ia posto administrativo foren. No sefi familia atu si daris ne nulu ia suku kamnasa suai vila posto administrativo suai. Husi Cova Lima, Carlito dos Reis, pa RTT.